tô terminando de arrumar algumas coisas e a gente já vai, tá? Sua mãe já tá no hospital. Leva essa sacola pra tia. Filho, se você precisar de alguém pra conversar, eu tô aqui, tá? Eu sei que você era bem próximo da sua avó, mas você não pode deixar se abater. Tá bom? Como é que você tá? Agora é tarde, Biel. Que tarde, vô. Ninguém me conhece como você. Só fala isso. Agora é tarde. Ninguém. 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 Mãe! Vó! Tia!
sabia! Mãe! Força pra você. A Rê, Amanda, Fabinho. Tá. Cara, eu ainda não entendi por que você não me falou de sua avó. Tudo bem. De boa. Fabinho me contou que tá afim da Ju, uma mina de óculos que senta lá na frente, sabe? Porra, Biel. Você tá na escola faz o quê? Uns 6 meses e ainda não sabe o nome da galera? Eu demorei pra decorar e me enturmar, mas você? Caralho, mano. Sei lá. Acho que Fabinho é demais pra Ju. Cara, você virou gay? Quê? Ah, mano, não é a primeira vez que você falou isso do Fabinho não, cara. Mas sei lá, cara, parece que... Se eu fosse, teria algum problema? Cara, mas você é viado? Não. Então pronto, meu. Meus pais vão viajar hoje à noite e só voltam na segunda. O que você acha de colar aí amanhã? Deixa até uns filmes aqui pra gente assistir. Tá. Ah, e a gente pode até beber de boa. Só não sei se tem cerveja, então se você puder trazer algumas. Biel. Você ouviu o que eu falei? Biel. Biel. Biel! Biel, vem aqui! Ô, Biel! Muito assim, é muito bom. Tenta pegar. Filho. É, porque tá pesado, sem dormir. Oi, filho, ajuda a gente aqui. Vamos ficar assim, eu vou subir. Só pra deixar aqui. Essa mulher. Olha. Mamãe não guardou tanto tempo a foto dela. Olha, tem mais. Só isso, mãe? Só, filho, obrigada. Que isso, mãe? Isso aí é a sopa da sua avó que nós vamos doar. Mas já? Já, ué. Quanto mais rápido a gente se livrar dessas coisas, melhor, né? Coisas, coisas. Que coisas, mãe? Essas coisas são da minha avó. Você não falou que o Zé passou a ser mais temperamental depois que perdeu a mãe? Falei. Nem por isso vamos admitir homem escroto aqui, né?
Ainda bem que você se livrou daquele traste. Mas o Bel não é igual o pai dele, não. Ele lembra o que o Zé fazia comigo. Será que lembra? Ele era tão pequeno. Lembra. Lembra sim. Uau! Eu não pensei em tanto assim. Mas bora lá. Cala a boca, sua vagabunda! Ninguém. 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 Desculpa, ok? Desculpa o quê, ô viado? Não me chama assim! Eu não sou gay. Quer dizer, eu não gosto só de homem. Cara, o que você tá falando, meu? Acho que o que eu tô falando, Gabriel, é que eu sou bi. É isso! Bicha só se for. Não precisa ir embora, Biel. Fica! Dá licença! Porra! Bem, onde é que você tava? Eu aqui morri de preocupação, assim, você saiu sem falar nada.
Não, você não vai sair daqui hoje enquanto me falando que você tava. Eu te liguei várias vezes, você não respondeu. O que que tá acontecendo? Você não era assim. Você bebeu, Gabriel? Ai, meu Deus. Por isso que eu vi que faltou umas garrafas na geladeira. Volta aqui, Gabriel. Vem aqui, Gabriel. Me solta. O que é? Você vai me bater agora, é? Você vai me bater... Me solta, Gabriel. Me solta, Gabriel. Me solta! Ai! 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 Socorro! Cala a boca! Sua vagabunda! Para de chorar! Mãe! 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 Desculpa! Chama sua tia. Desculpa, mãe. Chama sua tia. Alô? Minha tia? Biel? Pronto, a gente já voltou do hospital, já coloquei sua mãe para descansar. Biel, eu sei que você era chegada na sua avó. E ela era foda mesmo, toda decidida, moderna, mulherão da porra. Sei também que você é caladão na sua, mas nunca descontou sua raiva em ninguém. Não que isso seja bom. Se a gente sente, tem que pôr pra fora mesmo. Agora, toma cuidado. Cuidado com sua raiva, que sua dor, mesmo sendo grande, ela não é a única no mundo, não. O mundo é filha da puta. Ele vai tirar as pessoas que você gosta, vai te fuder porque você é mulher, porque você é preto, porque você é viado. É, pra alguns o mundo é bem pior. Não deixa isso te tornar um filho da puta, não. Você não é o único que perdeu alguém. Eu e a Luciana, a gente perdeu uma mãe. Você. O que você fez pela sua mãe? Hein? Já deu um abraço nela alguma vez? Deu a mão pra ela pelo menos uma vez? Às vezes a gente só precisa disso. Só precisa de alguém pra segurar a mão, Biel. Precisa ver isso. Essa moça, sua avó sempre falava dela. Elas namoraram. Antes de conhecer seu avô, é claro. A vovó era bi? É. Não sei o termo correto, mas... Ela sempre contava umas histórias que eu não prestava muita atenção, mas dessa eu me lembro. Eu me lembro dela. Priscila é o nome. O que aconteceu com ela? Ela morreu na ditadura. Todo mundo tem problema, Gabriel. Todo mundo. Suzana, obrigado.
Entra. Você foi assaltado e te deram um soco na cara, né? Você me desculpa. Me desculpa de ter feito aquilo tudo no sábado. De falar daquelas coisas, principalmente. Sabe? É porque minha avó morreu e eu tenho descontado a minha raiva em todo mundo e você foi uma dessas pessoas. Eu sei que não faz muito tempo que a gente se conhece, mas depois que eu fiz, eu percebi que você foi uma das pessoas que me acolheram quando eu entrei na escola. Eu nunca te agradeci por isso. Desculpa, por favor. Tudo bem. Eu também não devia ter te beijado. Mas então, você é filho do Fabinho, né? Olha, Biel, acho que esse machucado aqui mostra que você tem alguns preconceitos aí dentro de você. Mas tudo bem. Eu vou te ajudar a vencê-los. Então é o seguinte. Eu ser bissexual não significa que eu tô afim de qualquer pessoa que eu ache bonita. É hétero ter essa mania de achar que se você gosta de homem ou de mulher ou dos dois, significa que você tá louco pra dar ou meter com qualquer um. Não é bem assim. Eu sei que eu tentei te beijar, mas sei lá, eu me empolguei, sabe? Acho que foi impulso da bebida, sei lá. Você falou pra mais alguém na escola? Não contei nem pros meus pais. Só pra você. Caraca, meu. Sabia que você me confiava tanto assim. Eu demoro bastante pra confiar nas pessoas. Mas às vezes acontece de surgir alguém com quem eu me conecte mais facilmente, sabe? Vai, ainda bem, né? Aconteceu comigo.